E ai seus estopinhas, como vocês estão? Estou hoje aqui trazendo para vocês mais um vídeo do cachorro mais bravo do Brasil. Se inscreve no canal que vai estar na descrição do vídeo. Assiste até o final para vocês verem o que o estopinha aprontou desta vez. Já deixa o like no vídeo. Você roubou, meu filho? Que você roubou dessa vez? Meu filho, olha o tamanho desse pote, meu filho. Pelo amor de Deus. Iogurtinho é a rapinha, né? Você gosta da rapinha, né, meu filho? É, você gosta da rapinha. Papai não vai tomar, não. Você tá gostoso, rapinha? Você gosta de iogurtinho, meu filho? É, esse orelhão parece uma taioba. Nossa senhora. Ele gosta... Não, tá bagunçando na minha cama, não, Sopinha. Minha cama não é lixo. Olha, gente, Topinho tomando iogurtinho. Meu pai eterno. E fica mesmo dentro do pote, ó. Vai tirar pra ver. Não adianta. Botar na mesa, ele pula e pega. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Tá aqui, papai, meu filho. Olha, olha. Se me morder, eu ligo pra carrocinha agora. Você quer que eu ligo? Você vai pra onde com essa vasilha, meu filho? Não interessa pra você, palhaço. Você vai pra onde? Imenso de gorro, parecendo um leitãozinho. Olha lá, gente, espia. Tudo pra tomar rapinha de iogurte, ó. Meu pai eterno. O Marcos fica com a cabeça presa aí. Não, meu filhinho, olha só. Não tem mais nada em mais não, meu filhinho. A gente não precisa resolver as coisas na violência. Tá bom? Você quer o quê? Você quer mais iogurtinho? Papai vai comprar pra você iogurte, tá bom? Não fica roendo essa vasilhinha não, faz bem não, meu filho. Vai acabar machucando sua boquinha, tá bom? Vai fazer bem não. Papai, o seu pai sabe o que é melhor pra você, meu filho. É, seu pai sabe, sempre sabe. Não sei se o seu papai cuidou você desde pequenininho. Te dou carinho, entendeu? Compro ração pra você. Dou remedinho de verme, dou remedinho, dou banho. É tudo é papai que cuida de você, meu filho. É, a gente precisa ver as coisas violentas, tá bom? Dá o potinho? Você vai me dar o potinho? Vai não, né? Só na violência mesmo. É, só na violência. Ai, tá bom então.